Entre livros e apostilas, Sara passa 14 horas por dia. Formada em enfermagem, a jovem voltou para os estudos porque sonha em ser médica. Na reta final para as provas do Enem, a candidata ao curso de medicina revisa na sala de aula de um cursinho preparatório questões que podem cair nas provas neste fim de semana e fala das expectativas. Cada vez a pressão só aumenta, ainda mais na prova do Enem, que é uma prova bem cansativa. Então, assim, além do Enem, ainda tem os outros vestibulares. Então, acredito que é uma pressão que a gente sente, assim, bem firme no final. Thalissa tem o mesmo objetivo, cursar medicina. Para atingir a meta, a dedicação aos estudos é intensa e em período integral. Ela abriu mão, inclusive, da vida social. Eu não sou muito sair de casa, eu não vou em festa e tenho que ficar mais ou menos em torno de 14, 15 horas estudando. O Exame Nacional do Ensino Médio é usado como vestibular em uma série de universidades públicas. As provas serão aplicadas neste final de semana a partir da 1 da tarde. Nesta edição, mais de 8 milhões de estudantes devem fazer o Enem no Brasil. Só em Minas Gerais são mais de 900 mil inscritos. Nos cursinhos pré-vestibulares e preparatórios para o Enem, a ansiedade de quem vai fazer as provas toma conta dos candidatos. Um clima muito tenso, na verdade, para todo mundo. Então, eu acho que a ansiedade é muito maior, porque assim, é uma expectativa muito grande para saber se você vai sair muito bem mesmo ou não. Porque eu acho que é meio que tipo, você vai escolher a decisão, tipo, decidir a sua vida, sabe? Então é muito complicado. Essa semana dá aumentado, né? No nervosismo, mas sempre buscando um preparo e buscando o melhor resultado. Professores e diretores adotam várias estratégias para tentar driblar o medo e a ansiedade dos inscritos no Enem. O momento agora é acreditar naquilo que foi feito, no trabalho que foi feito, né? E pensar naquele tripé. Eu tenho que ter um conhecimento, tenho que ter conteúdo que é importante, tenho que ter uma parte emocional bem equilibrada e tenho que ter uma resistência física. Então essa prova exige esses três pontos. Para diminuir essa ansiedade, não é momento de procurar assuntos novos. Então é momento de rever assuntos que eu tenho facilidade, inclusive. E com isso eu aumento a autoestima e eu fico um pouco mais firme emocionalmente. Os professores preparam um material de exercício especial que aborda o conteúdo que foi trabalhado ao longo dessas 16 semanas. E esses exercícios são resolvidos em sala de aula, para deixar o aluno um pouco mais tranquilo. A lista é entregue antes, o aluno já começa a mexer nessa lista e ele vai ter o apoio com o professor em sala. Até para mantê-lo um pouco mais tranquilo, diminuir a ansiedade. Não acreditamos que o ideal agora seja o aluno ficar em casa, porque ficando em casa ele vai ter uma sensação maior da pressão. Estando aqui o dia todo, a hora que ele sente a pressão, ele me procura. E a gente bate um papo, troca uma ideia. A gente tenta fazer a pressão diminuir, tenta deixar ele um pouco mais confiante. Diante do número alto de concorrentes, sentimentos como ansiedade e medo, segundo psicólogos, são comuns nos candidatos. A alternativa para ter um bom resultado é se preparar antes das provas e confiar em si mesmo. É uma prova, eu me preparei, eu estudei, né? Todo mundo vai encarar a mesma dificuldade, não sou eu apenas, né? E eu vou confiante para esse desafio e fazer o meu melhor, que é isso que ele tem que fazer.